Galera, eu tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês deixarem o like nesse vídeo que é muito importante. Compartilhe nas suas redes sociais. Coloca a hashtag like aí se você já deixou o like. Comenta aí se vocês querem salve. Coloca a hashtag salve que eu tava mandando salve pra todos vocês, fechou? E se você curte a Larissa Manoela, coloca a hashtag Larissa Manoela. É nóis. E segue nas minhas redes sociais, tá tudo aqui na tela e tá na descrição, que é muito importante vocês seguirem lá. Se você for novo aqui no canal, se inscreve e marca o sininho aí pra vocês não perderem nenhum vídeo. Lembrando que já saiu um vídeo aqui no canal hoje mais cedo, vai estar aí na descrição pra vocês poderem assistir, também tá o card. Se não tiver, se eu esquecer, passa aí no canal que tá lá o vídeo, muito da hora, tá? O YouTube deu uma bugada, o YouTube deu uma notificação pra vocês, então vão assistir lá. É nóis, fechou? Então vamos lá pro vídeo, eu espero que vocês curtam. É nóis! Caraca, Deus, vamos brincar de sei lá, de esconde-esconde? Vamos, Tá, então bora você pra. que conta então, tá? Eu vou esconder em algum lugar. Vai contando aí, conta até 10, tá? 10 não, 15. Vou me esconder aqui, cara. Eu só sei cantar até 10. Meu Deus, isso aqui já manta. Vai então. Vai, conta até 10 aí. Eu vou trollar Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, ele. Pode vir. nove, 10. Cadê o jatinho? Cadê o Ei, jatinho? salvei! Não, isso é roubo, sabia? Isso é roubo. Não é roubo, não. Eu só sei jogar, você que não sabe. Vai de novo então, tá? Já eu vou me esconder em outro lugar. Vai lá, conta aí, tá? Vou lá, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Lá vou eu. Não, não vale. Pera aí, eu buguei. Pera. Tá, agora. Ai, pera. Deixa eu ir aqui. Tô me escondendo, pera aí. Agora pode vir. Agora pode? Deixa eu chegar aí, ó. Sua voz está mais pra cá. Deixa eu achar aqui. Sua voz está. Deixa eu ver. Segui sua voz, segui sua Ah, meu, voz. isso é chato. Você ficou olhando. Eu vi que você olhou então. Você roubou. Ah, não vou brincar desse mais também, não. Não vou brincar, não. Não desisto. Ah, vamos continuar, sei lá, caminhando por aqui. Ai, caraca. Nossa, isso aqui essa floresta é muito grande, né? Eu só queria, sei lá, que nossos papais voltassem pra casa, que eu queria jogar Minecraft. Ai, caraca. Olha isso, que tamanho de floresta. Cadê É você? muito, muito grande. Eu tô aqui. Igual a sua cabeça, você percebeu, né? Que grandona, igual a sua cabeçona. Tá. Você tem o mesmo tamanho de cabeça, né? Fala. Ninguém liga pra você, sua opinião. Sabe sua opinião? Ninguém liga, porque você não é um alpinista. Sabia? Ah, alpinista. Ok. É um alpinista. Deixa eu quieto. Deixa eu com minhas palavras. Ai, caraca. É Ai! ok. Ai! Ai, eu quase que quebrei minha perna. Meu Deus, e agora? Me ajuda! Agora. Me ajuda! Ai, e agora? Pra me voltar? Ai, joga isso na minha cabeça, não. Isso dói, sabia, né? Joga um tijolo na cabeça, vovozinha. Pô, você Aí. tá. Você tá brincando? Como é que você pegou o bloco de grama? Tá suspeito. Tá suspeito, poxa. Ai! Eu tô me bugando toda hora. Isso aqui me buga, Bora, bora. sabia? Pera, vou pra cá. Caraca, nossa, o que é que não tem nada pra fazer de bom aqui, né? É, também não tô vendo nada de bom pra fazer, mas Você tá aqui? é, né? Ah, vamos continuar caminhando por aqui. Será que. Oh, eu tô com medo de encontrar algum animal, alguma onça, sei lá. Imagina, Uma eu onça? encontrar uma onça aqui, ela manda nós, tá? Ela devora nossa cabeça. Lobos. Mani Onças. lobos. Tô falando onças. Não quero saber de lobos, não. Lobinho, lobinho. Você já viu o meme do lobinho? Não. Nossa. Ixi. Você é lerda, hein? Tá. Meu Deus, você fica naquele computador de olhar toda hora. E você nunca viu o meme do lobinho? Meu Deus do céu. Você fica fazendo o quê no seu computador? Eu acho que você não deve saber. Tá suspeito, hein? Ó. Ó, louco. Caraca, olha isso. Tá uma dessas É que eu árvores. gravo pro YouTube. Você grava pro YouTube, meu Deus do céu. Meu Deus, você posta no vídeo do YouTube, que engraçado. Depois eu vou ver seu canal. Vou É, mandar o nome é Senhor Terror lá. Ah? Sério? Por que senhor se você é um bebê? É por causa do meu sobrenome. O senhor tem. Seu sobrenome tem senhor. Não, as iniciais do sobrenome, que é SR.
Entendeu? Tá. Ai! Tá, eu vou continuar caminhando aqui, pensando na minha vida. Porque eu não vou ficar pensando em você, não. Porque você é o André. Não aguento mais subir essas montanhas. Ah! Na moral, no próximo vez que eu vim pra cá, eu vou comprar uma Hilux. Uma Hilux daquelas 4x4, sabe? Que tem uma força. Você vai ver. Vou subir montanha. Ah! Ei, help me, help me, help me. Help me Ei. o quê? O que é que você tá aí, loucão? Diz que help Você me. caiu, sei lá. Você viu um bagulho rosa aqui, ó? Vi, parece um portal. É um portal da caixa de obsidian. Não, isso não é obsidian. Você tá vendo que é obsidian aqui? Isso é rosa. Peraí. Obsidian rosa. Eu lembro que eu vi num canal no YouTube chamado JNCJ um portal dessa cor que levava pau por mundo. Aí tem um girassol aí, vai. Será que ele vai levar algo pra algum lugar? Eu acho que leva, tipo, pro. Eu quero Pera. embarcar nessa aventura. Será que é o mundo do Bob Esponja? Rosa, Bob Esponja. Bob Esponja, ó, Dota 10. Pode ser Barbie. É Barbie. Tá, O incrível mundo de vamos. Gumball. Mas pra. Eu lembro que no vídeo dele, pra ativar portal, ele pediu pro pessoal comentar no vídeo: hashtag tô pronto. Será que o pessoal vai comentar nesse vídeo também? Todo mundo comenta: hashtag tô pronto pro portal ativar, né, Teus? Hashtag tô Todo pronto, mundo hashtag tô comentando, pronto. vai, todo mundo comenta agora. Tá, comentaram já? Ó, espero que vocês tenham comentado, hein? Então vamos lá: um, dois. Ai, meu Deus do céu, eu tô com medo. Um, dois, três, ativa! Não, ninguém comentou, parece. Tô triste. Eu também. Eu queria entrar no portal aqui e ir pro outro mundo, Tá, gente, ó, imagina. vamos lá. Todo mundo comentando. Hashtag tô pronto. Pronto. Tá, então todo mundo vai comentar. Enquanto isso, dança aí, Teus, o forrozinho. Vai dançar. Não, tá bom. Tá bom, eu espero já ter comentado, porque eu não aguento mais ver isso aqui, tá? Vamos lá, ver se comentaram. Um, dois, três e. Ativa! Aê! Ativou! Funciona mesmo! E agora? Agora eu tenho que entrar. Tá, eu vou primeiro então. Então, que eu sei que você é um cagão, você não vai querer entrar primeiro. Então entre, vá. Tá, eu vou, hein? Ai, meu Deus, eu tô com medo também. Vou até me afastar Tá. aqui. Um, dois, três e. Ele vai lá no mato de novo, ó. Você tá bem, filho da cabeça? Tipo, a gente A gente vai apareceu parar no quase no lugar. mato de novo. Tem um baú aqui, ó, um baú. Baú. Meu Deus do céu, o que tem nesse baú, será? Ih, tem espada e armadura e maçã. Já Pegar vou. aqui. Vou vestir, ó. Vou ficar bonitão. Ô, louco, ô, louco. Nossa, foi de tamanho certinho pra mim, ó. Pra mim E também. tem uma maçã dessa daqui. E agora? Será pra que é isso? Vamos caminhar por aqui? Vamos ver o Bora, que tem aqui? bora. Ô, louco, velho. Vamos lá. Ô, tem gente ali, ó. Tá Help vendo? me, help me. É porque eu sou pequeno, não consigo pular tão rápido. Mano, isso aí é chato, que esse help me, hein? Na moral. Nossa, cara chato. Ah, tô ficando raiva com você. Eu vou comer uma maçãzona daqui que eu fico fortão. E tem aquela lá, isso é Manuela. Daquela do carrossel lá. Calma. Elas mesmas, são elas mesmas. Ó, Vou falar, bora lá, porque bora lá. tem um monte delas. Eu vou falar com elas. Eu tô mó fã Bora lá. delas. Eu assisti o carrossel. Ai! Ai, meu Deus, Eita. ela tá me batendo. Eu acho que ela não gostou, Bata. não, hein? Ai, ai. Eu sou Vem, tem travei. agora. Ai, pela. Eu acho que ela não gostou que a gente veio pro mundo dela, não, hein? Foi fácil de matar. Nossa, quase que ele mata agora. Ai, pela. Pera, matamos. Ué. Ai, tem mais Somos ali, um né? horror. Ferrou. Ah, tem mais. Tá, Bora lá, bora lá. vamos lá. Vamos lá. Pela. Elas estão TPM. Ah, Tão louca. só Ai, pode, só pode, só meu Deus pode. do céu. Mata ela, mata. Ai, Ai. eu ia bater no seu cabeção grande. Será que tem É mais alguma como coisa? sempre, né? Será que tem alguma coisa por aqui? Mais coisas, sei lá. Eu tô com medo. Tá ouvindo pássaros nessa Tô, floresta? tô. Olha Tô. isso. Que tá amanhecendo. É mimo, né? Ô louco, efeito sonoro do nada. Mas beleza. É? Caraca, que é isso? Cogumelo. Olha. Cogumelo, deixa eu passar aqui, ó. Dá pra fazer É. soco já aqui, sabia? É, Sai daqui! Ai! Me bate! help me, ai. Esse cogumelo é Esse venenoso. help mission é chato, já percebeu, né? Ah, eu vou voltar lá pro portal que eu quero ir embora desse mundo aqui. E depois Bora lá.
Olhou com o pôr do sol. Tá vendo lá? Tô vendo, tá muito vendo? Lindo. Tá vendo, entendeu? Vendo aquele youtuber que gravava Minecraft. Mas não é pôr do sol, é amanhecer, né? Ah, é, o amanhecer. Você quer essa cabeça grande e inteligente, hein? Entendi já porque é muita cabeça grande pra uma pessoa só. É o cérebro, né? É o cérebro. Tá, eu vou querer ativar esse portal aqui. E agora pra ativar o portal? Agora pra ativar o portal. Ativa, hein? Eu espero que ativa o portal, vai. Aê, ativou! Caraca, tá rápido esse portal, hein? Tá, mas tem que tirar essas armaduras, né? Porque vai que é perigoso a gente ir pro nosso mundo com isso aqui. Eu vou deixar aqui. Eu não queria, que isso, mas... É... Vou deixar por aqui, eu só vou deixar levar meus pão que eu trouxe. Sabe? Eu trouxe pão. Você quer pão? Eu vou levar essa maçãzinha aqui. Não leve, isso aí é do Capiranga. Você viu que deixa forte nesse mundo. Maçã, já vê se maçã deixar igual o Incrível Hulk? Tá, eu vou pular. Tchau. Ah!